Algumas celebridades podem até parecer boazinhas em frente às câmeras, mas nos bastidores elas têm fama de antipáticas. As celebridades, de uma maneira geral, estão acostumadas a receber bastante atenção e algumas vezes isso pode deixar esses famosos com uma personalidade um pouco complicada. É comum ouvir relatos de fãs sobre como se decepcionaram ao encontrar algum ídolo. E esse tipo de frustração pode influenciar negativamente a carreira desses artistas. Mesmo que os trabalhos das grandes personalidades sejam direcionados ao público e que sejam eles os responsáveis de consumirem esses produtos, alguns famosos não têm o hábito de serem simpáticos com as pessoas. O assédio dos fãs, na verdade, pode até irritar essas celebridades e esse tema tem sido bastante debatido. Então, pensando nisso, no vídeo de hoje, nós vamos ver mais alguns famosos que têm famas de antipáticos e arrogantes na vida real. Assiste o vídeo até o final porque vocês vão se surpreender. Então já deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para não perder nossos próximos vídeos. E a palavrinha que você vai comentar vai ser essa daqui que tá aparecendo aqui, hein? Lembrando que quem comentar, eu vou deixar meu coraçãozinho e talvez um comentário também. Ah, me segue lá no Instagram que é Diogando com 3 horas no final, hein? Tá beleza? Bora lá. Paulo Ricardo. Paulo Ricardo é conhecido por ter tocado guitarra e cantado na banda brasileira RPM. Ele até hoje vive de seus sucessos, seja onde passa. Ele é mais um famoso que, segundo jornalistas e fofoqueiros de plantão, tem fama de antipático. O episódio mais recente aconteceu durante sua participação no BBB24. Paulo Ricardo foi detonado por fãs de Davi Brito após o baiano ter sido ignorado pelo cantor. O dono da voz da música de abertura do reality show se apresentou de forma intimista com voz e violão na festa Top 8. Ao se despedir dos participantes, o cantor abraçou quase todos os brothers, mas não cumprimentou o motorista de aplicativo, que depois viria a ser o campeão do programa. Prazer lhe conhecer, sucesso. Prazer lhe conhecer, sucesso. Deus abençoe. Deus abençoe. Internautas detonaram a atitude de Paulo Ricardo e o nome do artista foi para um dos assuntos mais comentados do Twitter. Abre aspas. Que decepção. Ignorar um participante da forma que você fez, nem olhou no rosto do menino. Que falta de profissionalismo. Outro já disse. Não abraçou o Davi por quê, nojento? Preconceituoso. Eu nem gosto do Davi, mas foi um desrespeito. Se abraçou um, tem que abraçar todos. Curiosamente, o cantor ganhou milhares de seguidores depois desse episódio. Mas além dessa, também teve uma vez em que ele foi manchete nos jornais amazonenses. O cantor teria dado um chilique ao se negar a embarcar com moradores locais em um voo fretado por sua produção quando deixava a cidade de Barcelos, no Amazonas. A polêmica começou porque a organização do evento no qual Paulo Ricardo se apresentou pediu à produção do cantor para ceder os lugares vagos no avião para algumas pessoas que gostariam de retornar a Manaus. Segundo os jornais locais, Paulo Ricardo teria se recusado, dizendo que a situação iria impor constrangimento ao artista. O site ainda acrescenta que o avião tinha lugares para 40 pessoas e 26 assentos não estavam ocupados. E acusou o produtor Renato Costa de ter alegado que o artista dele era um cantor global e não poderia viajar com estranhos. Foi uma história que não agradou os fãs, né? Manu Batidão. Manu Batidão é uma cantora que começou a fazer um enorme sucesso em 2023 após lançar o mega sucesso Daqui Pra Sempre, junto com Simone Mendes. Daqui pra sempre é só eu e tu, calando a boca do mundo. Porém, ela já está tentando carreira desde 2007, quando foi vocalista da banda da Loirinha, mas depois ela ainda foi integrante da Companhia do Calypso e da banda Batidão, onde se tornou conhecida no Pará, representando o Tecnomelody. Bom, recentemente ela se envolveu em uma polêmica braba com a influencer VTuber. Segundo rumores, ela seria uma das atrações do aniversário de um ano da filha de VTuber e Eliezer, a Lua.
Só que alguns desentendimentos aconteceram no meio do processo que fez ela não querer cantar mais na festa. Primeiro foi que a cantora se atrasou 2 horas e meia para chegar na festa, mesmo o casal tendo enviado um jatinho para buscá-la. Chegando na festa, Manu supostamente teria acusado a influenciadora de ignorá-la. E segundo a cantora, ela teria dito para cantar só 30 minutos porque a festa já tinha acabado. Foi então que Manu se estressou e decidiu ir embora sem cantar nada. Ainda segundo rumores, Manu teria maltratado funcionários do hotel onde a festa ocorreu. O aniversário fora o jato, eu vou pagar, porque ela falou que ela tinha alugado um backline, que um backline só pra mim, porque pros outros artistas não ia precisar, que tinha sido caro. Eu falei, não se preocupa, que eu me prontifico a arcar com toda essa despesa. Mas o que eu quero dizer é que tudo isso pode acontecer, porque nós estamos numa vida aqui pra viver. E falhas humanas acontecem, logística para que eu fosse ao evento. Aí ela falou assim, é pra você fazer só 30 minutos. Aí eu falei, fala pra Vi que se ela não quiser, eu nem toco. Porque nessa hora eu já não estava bem, entendeu? Com tudo que tinha me acontecido, eu já não estava legal, entende? E aí eu peguei, me retirei, me tirei do evento e vim embora. Sentido, enquanto esteve aqui, o mais confortável possível, toda a estrutura, a gente sabia que a agenda dela era apertada, a gente solicitou um jatinho também pra ajudar, tudo assim, tudo a gente fez do melhor mesmo, porque ela é, o show dela era pra finalizar, era o mais especial de todos pra gente. Ela tem uma música que é a música minha do Eli, então assim, tava muito ansiosa pelo show dela. É, só que eu já soube de tarde que provavelmente não teria o show. Mas mesmo assim, a gente falou, não, chegou, bora, vamos fazer o show. Só vai ter que ser um show um pouquinho mais curto, né? Porque tinha esse horário das 7, por conta do jantar do resort do Tauá. Porque ele tem horário, eu queria que as famílias, as crianças que estão dormindo aqui, jantassem bem, né? E curtissem o show também. Era por isso o horário. Eu falei, não, só vai ter que ser um show mais curto. Cumprimentei ela, tudo. Eu tava triste sim, honestamente. Eu tava bem triste, né, por toda a situação, mas desde tarde já tava triste, e cumprimentei ela, e fui curtir minha família, e esperei, mas aí ela decidiu ir embora, acredito que por conta do próximo show, que ela já tinha um outro show, e o show não aconteceu, mas mesmo chegando atrasada, a gente queria sim ver o show, e quem quisesse jantar que fosse, quem quisesse ver o show que fosse, mas aí não deu certo. Essa não foi a única vez que a cantora foi acusada de algo do tipo. Durante show na cidade de Peixoto de Azevedo, no Mato Grosso, ela teria ignorado fãs e se atrasado muito. O público que estava presente para prestigiar o show contou que era evidente a insatisfação da cantora em se apresentar no palco. E ainda o show, que era para ter início às 19 horas, começou com mais de 3 horas de atraso. Kate Winslet. Kate Winslet levou fama de antipática pelos moradores de Shelburne Falls, cidade dos Estados Unidos. Durante as filmagens do longa Labor Day, a atriz destratou os fãs que tentaram se aproximar dela. Para a revista Star, uma das moradoras locais fez o relato da desagradável passagem da estrela de Hollywood por sua região, abre aspas. Kate foi muito rude e ignorou todo mundo. Fiquei devastada. Ela fez cara feia para as pessoas da cidade que ficaram horas esperando para vê-la. Eu assisti Titanic umas 13 vezes quando eu tinha 12 anos, e a Kate não podia olhar um segundo para ver que estávamos todos lá para adorar ela. Todos na cidade ficaram muito sentidos. Isso foi o que desabafou a fã. Ressentida, ela continuou descrevendo a decepcionante experiência que teve com a atriz, abre aspas. Kate filmou apenas por um curto período de tempo e foi embora em seu Cadillac sem acenar, agradecer ou sorrir para nós. Foi a primeira celebridade que vi na vida e infelizmente foi uma experiência dolorosa para mim e para toda a minha cidade. Kate Winslet deixou um gosto amargo em nossas bocas. KLB. O trio formado pelos irmãos Kiko, Leandro e Bruno, o KLB Sucesso, no início dos anos 2000, anunciou uma nova turnê em 2022, após ficarem 7 anos longe dos palcos. Eu grito seu nome, saudade responde. O amor entre fãs e ídolo é sempre um tópico complicado de entender e, de acordo com fofoca comentada por Kaká Meyer no Manhã Show da Band FM, causou polêmica nos bastidores do Domingão. Segundo informações, o trio KLB teria ignorado fãs e esperavam na porta da Globo para tirar fotos. De acordo com fontes, Kiko, Leandro e Bruno despertaram a ira de quem os admirava. Isso porque eles teriam deixado as filmagens às pressas, indo direto para a van.
Em uma publicação da Contigo, o jornalista Adriel Marques revelou que os meninos do KLB desapontaram os fãs que os aguardavam na porta da emissora. Abre aspas. Saiu que o KLB foi antipático, que o grupo foi antipático e não atendeu ninguém, que eles teriam saído batido sem atender ninguém. Apesar da reclamação dos fãs ignorados, Kaká opinou sobre o acontecido e disse que os meninos do KLB devem ter tido uma razão importante para não parar. Thalita Caralta. Recentemente, Thalita Caralta humilhou paparazzi ao sair de um cinema na Gávea, na zona sul do Rio. Um vídeo em que mostra a atriz esculachando um fotógrafo viralizou nas redes sociais e nas imagens a artista aparece ao lado da namorada Tamires Ohana quando agride o repórter fotográfico. Abre aspas. A minha profissão é pública, a minha vida pessoal é particular. Vocês são uma imprensa que não faz nada de bom a ninguém. O paparazzi rebateu. Esse é o meu trabalho e você precisa respeitar. Uhum. O que, que é uma profissão pública, uhum, e o que, que é ter uma vida pública? Sim, a minha profissão é pública, ah, a minha tá vida pessoal bem. Particular. Esse é o meu trabalho, tá bom? Só que o seu trabalho você é equivocado. Você tem que respeitar o meu, porque vocês eu respeito são... o seu, não, mas vocês tá? são uma imprensa eu que não fazem nada seu. De bom pra ninguém. Entendeu? Vocês são uma imprensa que não fazem nada de bom tá pra ninguém. Tá tudo bem, sem problema. Você não faz nada de bom pra ninguém, então eu vou respeitar você. Uhum. Ok. Obrigado, tá, Thalita? Boa noite, tá bom? Tchau, tchau. Desculpa. Mari Fernandes. Com apenas 23 anos, Mari Fernandes se tornou a grande referência feminina do piseiro e forró. Do dia para a noite, a cantora cearense despontou como uma das grandes revelações da música brasileira depois que viralizou nas plataformas digitais alguns hits como Não, Não Vou, Teu Amigo Cuidou, Comunicação Falhou, Parada Louca, Intuição, entre várias outras. Com certeza, Mari é uma das cantoras mais famosas do Brasil atualmente. Em 2022, ela foi muito criticada por supostamente atender fãs pouco antes do São João, forçando sorriso para a foto e depois ficando com semblante sério. Em vídeo que viralizou no Twitter, a cearense aparece forçando um sorriso para sair na selfie e em seguida fica com um semblante sério. Sobre esse episódio, no dia seguinte ela gravou um vídeo chorando, pedindo desculpas. Eu tô tirando uma foto com um fã no palco antes de subir para começar a cantar. Ali eu estava antes de subir para começar a cantar. É algo que... Poxa, gente, como é difícil explicar para vocês. É algo que eu reconheço que eu errei muito na atitude, mas que ao mesmo tempo eu não sou aquilo. Eu sempre fui uma pessoa muito verdadeira, verdadeira, principalmente comigo, e eu sei que eu não sou aquilo. E me dói, porque eu tenho um carinho enorme por vocês, que admiram o meu trabalho. Foi um momento em que eu não percebi que eu poderia ter sido um pouco mais atenciosa. Eu reconheço isso. Porém, em 2023, aparentemente ela teve outro ataque de estrelismo ao ignorar uma fã durante a farofa da GK. Ney Lima, cadê você, Ney Lima? Eu quero só a galera que bebe aqui em cima. Só a galera mulher, que bebe. Tu só chama o famoso. Só a galera que vai. É, Regina ficou triste. Porque Regina era fã doida dela. Aí ela foi fingir que não viu Regina porque ela tava chamando só famoso pro palco. Em outra ocasião, os fãs de Conceição do Araguaia, no sul do Pará, ficaram muito descontentes com algumas atitudes da cantora. As primeiras reclamações começaram a surgir quando a equipe do festival em que ela participou, em Conceição do Araguaia, descobriu que a cantora não queria se hospedar no município. Só que para toda a rede hoteleira e demais comerciantes ávidos pela vinda da cantora pegou mal. Pouco antes de subir no palco, mais controvérsias. O show estava marcado para 10h30, passava das 23h quando a cantora começou
começou a se dirigir ao palco. Mari teria avisado que não iria atender os fãs e de fato o fez. Não interagiu com os fãs felizes em poder vê-la ao vivo. E até teria supostamente esnobado crianças. Até aí, quem curte a cantora ainda estava passando pano. Depois do show veio à tona outra exigência de Mari Fernandes. E foi quando a admiração dos fãs murchou. Ela teria se recusado a pisar nas areias da Praia da Gaivota. E se fosse para descer, que fosse num tapete. O que de fato ocorreu, pois ela só desceu do carro quando arranjaram um tapete para ela. Para muitos foi um ataque de estrelismo. E alguns fãs comentaram que ela queria andar em tapete vermelho por cima das areias, o que levou à fúria dos cidadãos da cidade. Quero cidadão que seja, rico, pobre, quem for, se vier desmerecer a minha cidade, eu não admito hipótese alguma, entendeu? Ela desmereceu a minha cidade, certo? E para mim, não canta nunca mais, ponto final, entendeu? Agora, se ela ficou satisfeita, é um problema dela. Agora, cantar, não canta mais. Por quê? Porque veio desde manhã desmerecendo a minha cidade, desmerecendo o meu município, desmerecendo o hotel da minha cidade. Então é isso, pessoal. O que, vocês acharam de mais esses famosos e esses seus episódios de suposta antipatia e arrogância? O que, vocês acham deles? Diz aí sua opinião nos comentários. Lembrando que quem fizer aquele comentário bem legal ou interessante e também compartilhar esse vídeo, eu vou fixar o comentário. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e fiquem à vontade para compartilhar esse vídeo com todos. Até a próxima. Fui!